calma aqui, velho. Nós ouvimos um bata aqui, doido. Tá louco, meu amigo. Você tá louco, meu irmão. Tomara que não mate de susto dessa vez. Grupo dos patetas. Nós somos um grupo dos patetas. Vem, nós escutamos um barulho aqui, hein? Vai lá, bateu, Davi. Por quê? Depois vamos morrer, vamos. Fica atrás de mim. Vem, filha. Tu é bicha? É, doida. Não. Nós somos a tropa dos corajosos. Eita! Sabe nem dessa tropa. Bora. Somos a tropa dos corajosos, não? Véi. Mano. Bora pegar esses pés que me tá carregando. Mano, eu vi um barulho inacreditável. Tipo alguém batendo na porta, só bem fortando. Véi. Eu fiquei doidinho, velho. Olha, a porta que tava fazendo barulho, tropa. Velho, essa é a casa da minha tia, não é possível que já tá assombrada. Não sei como é que ela consegue. Bora lá jogar uma pedra. Joga! Bora! Bora daqui! Joga uma também. Só que não tão grande. Bora. Doideiro, mano. Vem cá. Vem cá, Davi. Ei, nós ouvimos um barulho aqui, velho. Ouvimos um barulho tipo alguém batendo na porta. Véi. Não, mano. Isso é inacreditável, velho. Somos uma tropa dos corajosos. É, pô, bora lá, vamos. Vai bater. Véi, minhas pernas estão tremendo. Você é louco, meu amigo. Vem. Tropa, vem. Tropa, velho. Meu Deus do céu. Tropa é nossa cor de salvação. Nossa tropa é nossa cor de salvação, velho. Véi. Mano, eu quero saber o que foi isso que bateu aí. Bora de novo? Bora! Nós somos a tropa. Nós somos tropa. Ó, uma cabeça já. Não é só uma batida que nós bater, nós vamos uma cabeça. Olha que vai mandar pro YouTube, é? Pera aí. Vem. Tem que ser a tropa corajoso. Ei, vem! Olá, tem alguém aí? Véi! Mano, isso daqui não tá normal, não. Pessoal, nós vamos fazer a parte 2 dessa daqui. Eu vou fazer quando eu mandar isso pro YouTube.